Liga, liga. Bonnie, você é única. Tá sendo divertido, não está? Bastante. Eu gosto tanto dessa sensação de poder que a gente tem quando manipula as pessoas e faz elas tomarem as atitudes que a gente quer que elas tomem. Elas vão exatamente para onde você quer, como se estivessem sendo empurradas. Só que você não está empurrando. Você não está tocando nelas. Não está lançando mão de nenhuma violência contra elas. E nisso você é mestra, não é? É só o poder da sua mente, da sua inteligência, da sua capacidade de enxergar com clareza a vulnerabilidade dos outros. O psicopata é o ator que atua na vida real. Está o tempo inteiro interpretando. O tempo inteiro fingindo sentimentos de modo a convencer as pessoas à sua volta. É, doutor. E o pior é que eles convencem, né? Claro. Se você é totalmente vazio de sentimentos, você vai levar vantagem sobre as pessoas comuns que são tomadas por alguma forma de sentimento, né? De emoção. Pois é. E a gente acaba... Acaba sendo fácil para eles, porque nós temos certos códigos. Né? Eles aprendem e usam e abusam esses códigos, né? Não, mas... Peraí, doutor. Me dê um exemplo. Quais são esses códigos? A gente acredita que se uma pessoa sorri pra gente, é porque gosta de nós. Ou então, se ela chora, é porque está emocionado de verdade. E é, vai por aí, né? Ah, se a Silva ficar sabendo do Ramiro, eu choro, passo aflita, aqui roubo impulso. Por amor. Ela vai ficar morrendo de peninha de mim. Pode acreditar. Como o marido dela, né? Raul? Nossa! Como ele ficava penalizado com a minha situação. Carregando uma família inteira nas costas. Tadinha. E como ele me compensava? Com champanhe, joias. Células, sejam minhas amiguinhas. Célulazinhas, sejam minhas amiguinhas. Unam-se a mim. Se unam-se a mim. Sei lá, tem que falar direito com elas, senão elas não entendem. Unam-se a mim. Unam-se a mim. Unam-se a mim. Física, quanticamente falando, é claro. Não empaca, Sheila, pelo amor de Deus, vamos lá. Física, quanticamente. Física quanticamente falando. Como é que é, mãe? O que é, Mortícia? O que foi? Com quem que você tá falando? Nós estamos conversando com as nossas células. Com as células? Fala sério, dona Melissa. Qual é o B.O., Mortícia? Elas escutam, tá? Mais do que você, inclusive. É por isso que a pele da dona Melissa tá assim, né? Quem dera eu. Continua, Sheila, continua. Ô, mãe, só pra situar, o que é física quanticamente falando? Mortícia, eu acho que eu vou lhe prestar um grande serviço na vida. Eu vou te matricular num pequeno curso com Daisy. Quem sabe alguma fichinha cai nessa sua cabeça de alien, hein, hein, hein? Tô fora, mãe. Vem cá, o seu aniversário de casamento é por agora, não é? Quarta-feira! E já escolheu o presente? É surpresa. Mas eu sinto no ar que o Ramirinho vai adivinhar os meus desejos. Sim. Não é, Sheila? Com certeza. Bizarro, hein? Bizarríssimo. Continua, Sheila. Célulazinhas, sejam minhas amiguinhas. Minhas amiguinhas.